na boca? Você só vai precisar montar no potinho uma camada de lasanha feita para micro-ondas quebrada, uma camada de molho de tomate, 2 fatias de presunto, 2 fatias de queijo, mais uma camada de lasanha quebrada, outra camada de molho, 2 fatias de presunto, preencher por cima de tudo com queijo, levar no micro-ondas por 4 minutos, finalizar com bastante batata palha